Olá pessoal que está visitando o canal, estou compartilhando com vocês um experimento que eu fiz, um teste de uma chocadeira artesanal que eu fiz de isopor para chocar ovos de peru. Eu estava com problemas com choca com as galinhas e acabei olhando uns vídeos que o pessoal estava fazendo, estava tendo uma boa porcentagem, uma eclosão boa, e eu pensei, vou fazer também. Aí então tá aí, fiz como o pessoal, a maioria fazia ali. Botei água embaixo, um termômetro que eu tinha em casa ali para medir. Deixei uns suspiros em cima e tá bem tranquilo, tá? Tô conseguindo uma temperatura boa. Deixei em 37,5, 37,9 no máximo. Que eu peguei uma tabela de um rapaz que tinha de um vídeo lá de uma granja, de um especialista. Só que eu peguei para ovos de galinha, não falava que era para peru, tô usando aquela tabela. E coloquei dia 30. E agora vamos ver, daqui uns dias eu vou colocar mais um videozinho de como tá saindo, para ver se vai funfar ou não. Coloquei uma lâmpada de 25 watts, ficou boa a lâmpada, deu uma caloria boa, consegui só uma placa de metal, uma chapa que eu coloquei em cima para a claridade, o calor não incidir direto nos ovos, eu acabei tirando essa placa aí. O calor não subia, aí eu tirei a placa e ficou muito bom. Aí eu consegui uma temperatura boa. E então, vamos aguardar para ver o que é que vai dar. Acabei colocando 50 ovos, ficou um pouquinho apertado, mas daqui uns dias eu coloco mais vídeos. Até mais.